Oi, oi pessoal, vamos de dicas. A gente viu que vocês curtiram muito os vídeos anteriores, que vocês comentaram muito, que vocês estão adorando essas dicas seguidas numa semana só. Como prometido, a gente tentou vir o mais rápido possível com muita coisa legal para dizer para vocês, para indicar para vocês. Mas é claro, antes da gente ir pro vídeo, você que ainda não é inscrito já sabe o que fazer. Vai aqui embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, já vai deixando aquele like para fortalecer o nosso canal. E é isso, não esquece, no fim do vídeo, quando você acabar de ver o vídeo, comenta o que você achou, comenta o que você achou dos filmes que a gente indicou. E se você não assistiu nenhum dos filmes, vai lá, assiste, volta aqui e comenta do mesmo jeito, beleza? Então é isso, bora pro vídeo. Primeiro filme de hoje, Um Amor de Mulher. Um filme lésbico, clássico, antigo, mas envolvente, sensual e daquele tipo que se você tem um coração fraco, se você fica meio assim com algumas cenas fortes, então vai se preparando. Esse filme é pra você. Bora falar dele. Jeanne é uma linda mulher que mora em Paris com seu marido e filho. Certa noite ela vai a uma festa com seu marido e conhece Mary, uma bela dançarina que lhe desperta total atenção, desencadeando os desejos mais secretos dentro dela. Jeanne fica tão atraída por Mary que volta a fazer dança na academia que ela ensina, apenas para sentir-se mais próxima dela. Por 3 meses as duas têm um forte envolvimento, e ao perceber que não consegue mais ficar longe de Mary, Jeanne decide ser sincera com seu marido, que óbvio já vem desconfiando da amizade delas e não aceita nada bem a situação, ameaçando-a de perder a guarda do filho. Paixão, amor, desejo. Jeanne estaria pronta a assumir uma nova vida, mesmo sendo contra a opinião da família e amigos? Mary esperará a Jeanne, mesmo ela tendo dito que não conseguirá deixar o filho? Se já assistiu, me diz o que você achou desse filme. Se ainda não assistiu, vai lá e assiste, porque vale muito a pena. Amigas de colégio, mais um clássico para vocês que eu duvido que muita gente aqui não tenha assistido, mas eu duvido que muita gente aqui também não queira reassistir. Se você não assistiu, essa é a oportunidade. Por quê? Porque é uma das fases mais loucas da nossa vida, mais inconsequente, mais turbulenta, com certeza, é a adolescência. E é disso que fala esse filme. Então, bora falar um pouquinho do filme. Amigas de colégio conta a história da descoberta sexual de duas adolescentes, Ellie e Agnes. Ellie, a popular da escola que frequenta festas e fica com diversos garotos. Agnes, a tímida e estranha, aquela que fica sempre calada e é diferente e acaba sofrendo bullying dos outros alunos da escola. Duas garotas completamente diferentes, mas que o destino une, as fazendo apaixonar-se uma pela outra. Apesar de Agnes já nutrir sentimentos por Ellen, de repente vê-los sendo correspondidos a faz ter coragem de aceitar quem realmente é e de quem gosta. Ellen fica perdida na situação, por ter amigos e uma irmã super preconceituosa que joga o tempo todo garotos pra cima dela. O filme também é antigo, mas nos faz relembrar nossa adolescência, comportamentos bobos e as paixões descobertas. Eu recomendo, o filme é fofo. Se o link não estiver na descrição desse vídeo e você não conseguiu encontrá-lo no YouTube, já sabe, basta entrar em contato com a gente que a gente tenta ajudar vocês a encontrá-lo. Terceiro e último filme, More Beautiful for Heaven Than Brooke.
mais uma belíssima obra de arte da escritora e diretora Nicole Kahn, a mesma que dirigiu Perfect Ender e Helena Antônio. Preciso falar mais alguma coisa? Acho que não, né? Mas ainda assim eu vou falar. Bora lá pro filme. O filme conta a história de duas mulheres com ritmos de vida completamente diferentes, mas que por alguma razão o destino faz com que uma faça parte da vida da outra na hora em que ambas mais precisavam. Mackenzie, interpretada por Zoe Ventura, é uma agente da FBI que foi suspensa de seu emprego por um tempo e luta diariamente pela dor que sente após a perda de sua mãe. Samantha, interpretada por Kyla Radomski, é uma mulher e mãe guerreira que também luta todos os dias, porém para lidar com a doença de seu filho Fred, um garoto com necessidades especiais que possui o dom de curar outras pessoas através de seu espírito inabalável e sua visão única de vida. Ao chegar em Lake Mavelin, Mackenzie conhece Fred e surge uma amizade afetuosa entre eles, e para que a mãe de Fred consiga aceitar mais uma pessoa na vida de seu filho, se torna uma grande guerra. Até porque sua missão é sempre evitar que seu filho seja machucado, e ao vê-lo gostando muito de Mackenzie, fica com receio dele sofrer após ela for embora. O que ela não espera é que a vida delas está entrelaçada desde o primeiro momento que se conheceram. Aos poucos, as duas conseguem ter uma aproximação e um relacionamento inesperado e íntimo acontece entre as duas. Após muitos anos sem saber o que era ser feliz com alguém que aceitasse seu filho, entendesse sua vida e a correria dela, Samantha se surpreende ao sentir que estava aos poucos se apaixonando por Mackenzie. Porém, um segredo que precisa ser revelado causa mal-entendidos e pode estragar a felicidade de todas essas pessoas. Esse filme é baseado em uma história real. E acredite, se você ama ler romances, vai gostar muito desse filme. São quase 2 horas de filme, mas que para quem gosta de um enredo de verdade, não vai se arrepender. E sobre o final? Ele é do jeito que tinha que ser. Assistam e comentem aqui embaixo o que acharam do filme. Não esqueçam de votar e dar opinião. Conto com isso, hein? Ah, e se não encontrar, já sabem, falem com a gente. Bom, gente, para vocês que gostam de filmes românticos, com certeza vocês vão agradar muito. Então já sabem, após assistir os filmes, voltem aqui e comentem o que vocês acharam. E é claro, se você não achar o filme, se você não achar os filmes, já sabe, manda e-mail pra gente que a gente conta pra vocês como a gente conseguiu assistir e tenta ajudar vocês a encontrar o filme também. É isso. Assistam, comentem, voltem aqui. Não esqueçam de deixar o like. Você já ia sair sem deixar o like. Se distraiu no vídeo, não ia deixar o like. Não pode. Deixa o like pra fortalecer o canal. Até o próximo vídeo e beijão.